like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors, forever free. Step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Olá, meus amigos, bom dia, tudo bem, gente? Comigo tá tudo bem, pessoal. Pessoal, tô aqui no meu cantinho, na minha outra casa, ó. Dá pra ver a diferença, né? Então, gente, hoje é um final de semana, sábado. E hoje a gente vai fazer limpeza aqui na casa. Vou estar até mostrando pra vocês. Mas agora eu vou aqui na minha outra hortazinha tirar cheiro verde para vender e mostrar para vocês. E vou arrumando aqui as coisas e conforme eu for arrumando eu vou mostrando, tá certo? Acompanhe o vídeo. E antes quero agradecer a Deus pela oportunidade de viver mais um dia. Agradecer a Deus por tudo, gente. Agradecer a vocês que estão aí comigo desde o início do canal. E os que estão chegando agora, sejam todos bem-vindos e sinto-se abraçado. Que Deus abençoe grandemente a vida de cada um de vocês, tá certo? E acompanhe o vídeo. Agora eu vou aqui na hortazinha, gente. Eu já até comecei, pessoal, a arrancar aqui as verduras. Aí eu resolvi mostrar aqui pra vocês como que está. Que é, Totó? Olha, gente, quanta cebola linda, gente, ó, que tá aqui. Minha cebola está linda, linda. Deixa eu arrojar aqui por esse outro lado. Mas ela tá bonita assim, pessoal. Sabe por quê? Porque não tá chovendo todo dia, gente. Eu acho que já tá com uma semana que não chove por aqui. E a cebola, ela não gosta do período chuvoso, ela gosta mais assim, o sol, né? Aqui dentro dessas vasilhas aqui eu tenho um pé de pimenta, olha como que eles já estão aqui. Aqui tem outro, já estão tudo floradinho. Em breve vai estar tendo muita pimenta. E essa cebola aqui, você é uma cebola mais nova, e como que ela já está. Tenho bastante pezinho de pimenta aqui, ó, também. É que é para me mudar.
Aqui é uns pés de pimentão, que eu não sei o que que aconteceu, que ele tá assim com a folha embolada. Eles estão aqui, mas é para me mudar também. Agora eu vou arrodear aqui pelo o outro lado. Ó, como que tá linda essa cebola, gente. Pessoal, isso aqui é muito gratificante para mim. Vocês não sabem o quanto que eu sou feliz com isso aqui. Porque eu sou uma pessoa que eu gosto muito de cozinhar, gente. Então, é tão bom a gente ter o próprio, né? A própria verdura da gente. Você colher tudo fresquinho e sem precisar comprar, pessoal. Vocês acreditam? Aqui na nossa região tem um homem que ele passa vendendo verduras dia de quarta-feira e sábado. As verduras dele. Ele passa vendendo cheiro verde. E o povo aqui já acostumou comprar cheiro verde direto, que não anda tendo não, pessoal. E eu não. Aqui a água é de graça, pessoal. Não precisa pagar água. Tem bastante água aí suficiente. Tá? O estrume que a gente chama é o mesmo esterco. É de graça, não precisa comprar. Madeira você encontra em qualquer lugar. E a pessoa que vai fazer uma hortazinha que não seja para vender, um canteirinho bem pequenininho é o suficiente para o seu gasto, né, do dia a dia. Então, o povo já acostumou mais a comprar. E eu não. Eu já prefiro eu mesmo fazer. Que pena que ainda não acertei o ponto de eu ter bastante pimentão e tomate. E se Deus nos permitir, com meus investimentos, eu ter também a cebola de cabeça também, alho, tudo. Tudo isso está nos meus planos, gente. Tudo, tudo. Nossa, aqui tem uma torceirona de capim. Arrancar ela. E aqui só basta coragem, pessoal. Coragem para fazer essas coisas. Olha, pessoal, o tamanho dessa torceira de capim. A gente jura que é um pé de cebola, mas não é, não. Aí você vai fazer seu alimento, né? Fazer o almoçozinho. Aí só vem aqui na horta e colhe o que você vai usar, né? Aí não tem coisa mais gratificante do que isso, não, meu povo. Aí todo dia de manhã eu venho aqui, vou tirando essas folhinhas amarelas, arrancando uns matinhos. Esses matos aqui sempre nascem, pessoal. E precisa de ficar fazendo limpeza, né? Olha, que maravilha, gente. É tudo que eu quero na minha vida, gente. É isso aqui, que isso aqui me distrai muito, pessoal. Muito mesmo. Olha que benção. Agora essa aqui, gente, eu tô arrancando ela para me replantar ela, porque ela é uma cebola bem mais velha. Ela já tem bastante fio, muito mesmo, as torceronas grande. Então eu já tô arrancando ela para replantar. Olha aqui. As torceronas já arranquei essas daqui, ó. Aí eu vou desbastar ele e vou plantar novamente. Ó. Aí que eu já tirei aqui os coentros. Olha como não tá. A coisa mais linda, gente, olha. Mais linda. Aqui a gente tem mais plantado aqui no chão. Já tá tudo nascidinho, ó. E é muito bom, pessoal. Muito bom. Eu dizer para vocês que para mim foi a melhor coisa que Deus me proporcionou. Foi aquele cantinho lá meu, da casinha lá de pau a pique. E essa casinha que eu tenho por aqui. Porque aqui, pessoal, tem muitas facilidades para mim também. Porque tem a energia, tem a internet, tem a água encanada, né? Então, é muito bom. E poder plantar aqui também. Porque no dia que eu não puder ir lá na outra casa, eu tenho aqui também. E o serviço não para. Eu vou arrancar mais essa aqui, gente. Aí, olha só,
Meu esposo tá lá pra outra casinha. Ele foi lá, ele saiu daqui acho que foi umas 4 horas da manhã. Ele foi dar de comer os animais. Aí ele dá uma trabalhadinha lá no mato, né? Limpando o quintal. Aí quando dá mais tarde ele chega. Ó, gente. Ele chega e nós vamos começar a fazer limpeza aqui. Que é muito bom, gente. A gente passa a semana lá no, na outra roça. Final de semana a gente vem pra cá. E aí, alguns vídeos a gente tem gravado por lá e vem postar aqui. Só tá faltando as pimentinhas que ainda não estão prontas. Vem postar vídeo, porque eu tenho que vir, pessoal, postar os vídeos ou aqui ou na cidade. E aqui tá precisando de uma limpeza. Olha. Agora, pessoal, eu vou começar aqui, ó, arrumar isso aqui. Porque tem que limpar tudo isso aqui, ó. Essas folhas velhas. Eu deixo, eu vendo o cheiro verde, é todo limpinho. Aí, começar a limpar. Depois eu mostro pra vocês. Olha aí, pessoal, as torceronas de cheiro verde. Pessoal, eu vendo um molho desse aqui por R$ 2. Na verdade, era para mim vender, era de R$ 2,50 a R$ 3. Por quê? Gente, isso aqui dá trabalho. Isso aqui não é fácil. É por isso é que as pessoas aqui não têm, tá? Aí a pessoa não faz um canteiro, não tem trabalho nenhum, não se dedica a nada, né? Aí vem comprar um cheiro verde desse por R$ 2. Aí diz assim, nossa, mas tá caro. Que eu compro de que vem não sei da onde, é 1,50, é R$ 1. Minha amiga, é muito diferenciado. Vem de fora, vem mais barato às vezes, vem, mas o cheiro verde ele não é igual o nosso, né? Vocês acreditam, pessoal, que você vai no mercado público da nossa cidade, o cheiro verde de lá todo vem do Ceará, gente. Chega os carros de madrugada carregado de verdura, sim. E não me desfazendo do cheiro verde do Ceará, né? Porque cada estado tem sua cultura, tem o seu jeito, tem seus alimentos, né? Tudo diferente. Eu não tô criticando, mas é totalmente diferente desse daqui, pessoal. Esse aqui você pode pegar ele, lavar bem lavadinho e deixar escorrer, né? Botar em cima de um pano e deixar escorrer. Depois você coloca num saco plástico. Então, numa vasilha de plástico bem tampada e dura semana, pessoal. Ele fresquinho assim. E já esse que vem do Ceará, ele já dura menos, né? Não sei por quê. Eu acho que é porque é bem diferente, né? Ela é uma cebola mais grossa e tem mais uma baba muito grossa. Essa aqui já é menos, né? Ela já é mais fininha, que é bem melhor pra gente colocar na comida. Pra quem gosta de decorar um prato, né? Com a cebolinha, essa fininha fica bem mais delicada. E juro pra vocês, gente, vocês estão vendo bem que assim, ó. Você, pra quem já assistiu outros vídeos aí, a pessoa não tem um canteiro porque não quer. Porque vocês estão vendo aí, aqui não precisa de muita coisa pra gente ter um canteiro. Não era pra vir verduras de fora, gente. O pessoal aqui era pra ter isso aqui, hortas e mais horta. Para fazer entrega no mercado, né? Ó, a pessoa vai lá no mercado. Às vezes a gente encontra essa cebolinha nossa aqui em algum lugar. Se você vê delas, as pessoas só quer comprar delas, só compra da outra que vem de fora porque não tem outra opção. Mas quando tem dessa daqui, não fica um mói desse. É vendido tudo. Aí as pessoas não querem comprar as coisas, ficar ou não querem mais trabalhar com essas coisas, né? Ficou mais fácil, foi comprar depois desse dinheiro do governo, né? Ficou mais fácil. Mas como eu não recebo dinheiro do governo nem nada, eu tenho que me virar, né? Eu tive meus filhos, já foi na época de salário maternidade, foi época de Bolsa Família, mas eu nunca, meu Deus do céu, eu pensei na minha vida de ter um absurdo de filho. Para poder ter direito a benefício de governo, porque eu nunca tive
R$ 1 no meu bolso através de benefício de governo, gente. Passando por aqui por dentro. E aqui tá uma bagunça total, gente, dentro de casa. Vou arrumar. Então, pessoal, eu jamais ia encher minha casa de filho pensando em dinheiro do governo. Deus me livre. Então, eu fui nascida e criada aqui na roça, justamente nesse lugarzinho aqui, pessoal. Bem ali na casa da minha mãe. Eu nasci bem ali. Não foi nem na cidade. E casei bem nova, com 17 anos. Experiência muito pouca de vida de casado, de ser mãe, né? Mas não me enchi de filho, não, gente. Só a primeira dor do primeiro já foi bastante um exemplo muito grande pra mim. Apesar de eu não ter tido nenhum normal. Os dois foi cesárea. Só que eu senti muitas dores. 24 horas sentindo dor. Enfim, gente, não é isso do que eu tô falando. Mas por eu ser de uma família pobre, né? E meu esposo também. Não é por conta de eu ser pobre que eu ia me encher de filho, né? E também eu não tenho muito filho. Não é porque eu sou rica também, né, gente? Eu sou rica de espírito, gente. Isso aqui é o mais importante. A maior riqueza que tem pra mim não são bens materiais. A pessoa ser rico de espírito, você está com tudo, né? Então, pessoal, é isso. A maioria das pessoas aqui compra tudo de fora, né? Por conta dos benefícios do governo, que é bem mais fácil. Então, eles vão fazer essas coisas? Não vão. Agora eu tô levando cheiro verde para vender. E nossa região aqui é bastante rica em água, gente. E ficou bem mais fácil. Hoje as pessoas não fazem isso porque não querem mesmo, né? Eu acredito que é a preguiça, gente. Uma das coisas que eu mais tenho nojo é de preguiça. Mostrando aqui para vocês as minhas plantinhas, pessoal. Tá linda. Tá tudo enxuto. Eu vou mostrar a minha rosa do deserto que a minha amiga me deu, a dona Socorro, lá de Roraima, Boa Vista. Eu já mudei pro vaso, como eu falei que ia mudar. Olha. Olha, dona Socorro, se você estiver me assistindo, olha como que tá aqui ela. Esse vasozinho aqui é de cimento. Isso aqui foi eu que fiz também, quando eu vivia morando aqui, pessoal. Período de pandemia. Eu inventava qualquer coisa, né? Aí fiz esses vasos aqui. Aí tinha uma tinta sobrando. Aí pintei ele de vermelho. Coloquei aqui na cabeça desse toco. Justamente que eu mandei o esposo deixar esse toco para me colocar vaso de planta. Aí agora eu vou comprar a tinta amarela. Eu quero pintar de várias cores os vasos, né? Para botar as plantas. Eu tenho mais rosa do deserto ali para mudar. E ela tá aqui, ó, lindinha. Tem umas folhinhas meio aqui. Mas é isso mesmo. Tá certo, gente. Aqui tem um matinho até bom. Tem uns pés de maxixe por aqui. Eu acho que deve ter muito maxixe novo. Olha aqui como tá linda, gente. Muito bonito. Esse aqui também eu pintei, gente, de vermelho. Olha como que ele tá lindo. Aqui eu tenho várias plantinhas plantada aqui, porque eu vou pegando as mudinhas e vou enfiando aqui, para na hora que eu tiver um tempinho eu ir mudando. Elas, 11 horinhas, ó. Tudo aqui no ponto. Essa daqui é para mim plantar alguma coisa nela aqui também. E dá, não enchi ainda de estômago. Tá ficando linda, linda. Acho que tem bastante maxixe aqui, gente, mas eu não vou mexer agora não. Depois eu vou catar.
Plantei a outra rosinha do deserto aqui, uma das mudinhas que eu ganhei, nessa tigela aqui. É uma panela isso aqui. Ó. Ela era furada e eu achei. Passei a tinta vermelha nela também para dar mais uma, ativar mais a cor dela. Ela já era vermelha. Ó. Aí devagarinho, gente, eu vou organizando minhas coisas. Ó, mas tá aqui tudo ainda bagunçado, gente. Mais tarde já que tá tudo bonitinho. Aqui tem outra aqui já cheia de florzinha. Ah, deixa eu mostrar aqui desse lado. Esse aqui também era um... Era preto esse vaso, passei a tinta também vermelha. Tem muitas coisas vermelhas, gente. Isso aqui não é por nada não, né? Que eu não sou cheia de superstição não. É a tinta que sobrou e eu tô aproveitando. E fica bonito. Mas vai ter outras cores também. Aí aqui no pezinho do arame eu tenho bastante plantinha plantada, cheia de flores. Ó. Essa amarela aqui que eu acho ela linda. Essa flor. Aqui desse lado também são muitas fruteiras, são plantas também. Aqui. Essa aqui bota umas flores vermelhas muito bonitas. Inclusive tem um pé lá na casa do meu pai. Para quem acompanha meus vídeos desde o início, né? Que eu gravei mostrando muito lá. Ela bota umas florzonas compridas, muito bonita. Nossa, barulho de abelha. Sai daqui. Ai, eu morro de medo. E é assim, gente. A gente vai lutando de um lado, lutando para outro e vai dando certo, né? Aqui eu vou ter muita planta, gente, assim, pelo chão, né? Vasos, principalmente em vasos, gente, porque é uma terra muito seca no verão. E quando elas são plantadas no chão, elas sofrem muito. Então, eu vou ter em vasos, né, espalhado aí pra tudo quanto é lado. Aí não vai ter galinha entrando pra cá, então vai dar tudo certo. No tronco dessa palmeira, aqui eu tenho uma palmeira imperial. É, eu vou estar fazendo um arranjo aqui no tronco dela. E colocando, e plantando 11 horas de todas as cores. Fazer bem bonita aqui. É, essas coisas aqui tem umas pedras que a gente colocou para as galinhas não ciscar, mas quando as galinhas não entrar mais, aí a gente vai estar tirando e vamos colocar aqui. Já tinha relatado para vocês, gente, que a gente estava aguardando o rapaz vir para colocar a pissarra aqui para mim, mas até hoje, gente, nunca apareceu esse homem. A última vez que eu falei com ele tem quase 2 semanas. E ele disse que vinha. E até hoje. Eu não vou mais nem mandar mensagem não, pessoal. Eu não gosto muito de incomodar, não. Eu sou mais ficar na minha, né? Não sou muito de cobrar nada das pessoas, nem pressionar. Porque o que eu não quero pra mim, eu não quero pros outros. Eu não gosto de ser pressionada, não. Então, eu não faço isso com as pessoas. E aí a gente tá aguardando, gente. Por isso que quase eu não arrumei nada aqui. Porque se eu for botar plantas, vasos... Ei, Benjamin, para! Quando o rapaz trazer a pissarra, se um dia ele trazer, a gente vai ter que tirar tudo do lugar. Aí eu prefiro deixar mesmo só o que já tem por enquanto, né? E é isso, gente. Vou encerrar esse vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Agradecer a vocês mais uma vez. Desculpe aí meu blá blá blá, mas eu digo mesmo, pessoal, eu não tenho esse negócio comigo não, porque eu vejo cada coisa acontecer e eu vejo só é preguiça mesmo, não é outra coisa, e eu falo mesmo. Encerra esse vídeo, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, agradecer a todos vocês, sinto-se todos abraçados e desejar um bom final de semana a todos vocês, tá certo? Muito obrigado. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.